Yo, you look tired. Bro, yeah, the schedule ain't no joke, man. Well, it's working. Me opening a lot of eyes, bro. I reached out to a couple of reporters, and a lifestyle reporter and a beat reporter are willing to sit down with you. Come on, when am I going to have time for all that? You don't, really. But, I mean, you can make time. I mean, for one of them, at least. Yeah, all right, look, just give me the guy number. I'll make the call. I never said they were guys. I mean, that's a really old school way of thinking. I mean, yeah, in this case, they are both guys. But, all right, anyway, nah, you go meet them somewhere in the city. But let me know if this sounds like something you'd be interested in. I'll just show you where they're going to be at on the map. Yeah, all right. Cool, Rick. Oh, one last thing. I've been doing research on both these reporters all day. So let me know if you need help making a decision. Hey, what do you know about that lifestyle reporter? Andrew Torres. Yeah. Writes for Teed Up. He did that piece about Jason Tatum's shoe collection. Oh, I remember that, yes. Yeah. Now, realistically, nowhere near the same number of readers as John, but he'll introduce the world to who you are off the court. Now, I mean, this is exactly the kind of thing that can help us with up your profile with music and fashion, everything that we've talked about over the last couple years. Now, he's going to be working at the cafe if you're interested. He said feel free to stop by. He'd be happy to chat. That sound good? Let's just think about it. Okay, so who's this beat reporter? John Luck. He's a really great writer. Well, I'm not gonna lie, he's actually pretty basic, but there's a ton of people who read him, including some in the NBA. Now, he'd be great to establish that you're serious, trustworthy, and level-headed. Okay. But he's not gonna let you express your individuality much. Yeah, there's a trade-off. Definitely good if you wanna go for that more corporate vibe. Okay, look, I hear you. Let me think about this one. Depois do papo ali com o Rick, vocês viram, né? Ai, cara, depois do último vídeo foi um desespero total. Jogamos o primeiro jogo da G-League e eu achei que nós estivéssemos eliminados, mas era um jogo de regular, né? Temporada regular da G-League. Isso significa que nós temos mais uma chance, apenas uma chance de ser draftado através da G-League para não dar problema lá na frente. Se perdermos esse jogo para o Raptors, já era. São dois jogos de temporada regular da G-League e depois round 1, round 2 e aí as finals aqui. Se perdermos esse jogo para o Raptors, um abraço, né, cara? Lembrando que não tem como aumentar ou diminuir a dificuldade aqui nesse modo de jogo, né, cara? Você não consegue. Você tem uns minutos aqui, camisa e tal. Você não consegue diminuir ou aumentar a dificuldade de jogo aqui nesse modo. Então eu tô jogando aqui o que dá pra fazer e é isso, vou botar aqui na Quick First Step e não tem muito o que fazer, rapaziada. No último vídeo eu achei que a gente já tava eliminado, mas conversando com o gerente ali, com o Rick, né, parece que nós temos um jogo. Ó, nossa projeção do draft tá primeiro round, mas assim, sem muito o que ver, ó, 0% de interesse dos times lá de cima. Olha só, a partir da sexta pick do draft que começa o interesse na gente, ó. O Orlando é o time que quer muito. Depois, ó, vai caindo, ó, vai subindo os interesses, mas aí lá pra baixo, né? Ó, os times dos últimos, os últimos aqui que querem, ó. Inclusive o Brooklyn tem 100% de interesse. Mas aí não é interessante porque a gente ganha menos VC, menos salário, né, cara? E a gente não vai jogar nesses times. Como é que eu vou tirar o Kyrie? Como que eu vou tirar o Kyrie? Então, assim, muito complicado. A gente pode sair no segundo round ainda. Olha lá, tem segundo round ainda. E aí qualquer time aqui pode levar a gente, e aí é 100% de interesse e um salário baixíssimo. Olha o salário aqui de quem tá aqui em cima, 750. Aqui, 500, 490, é muito, é pouco, velho, é pouco VC. É isso aí, Knight vs Raptors. 905. Ai. Tá chegando a hora. Vamos ver como vai ser esse jogo do Caixota. Cara, eu tô rindo de nervoso, tô rindo de desespero, sério mesmo. E não sei o que vai rolar na nossa carreira, cara. Vambora. Precisamos vencer esse jogo. Agora sim, é a última esperança. Olha isso, cara. 12% marcado, o cara já dá um brilho na minha cara. Última esperança do Caixota na G-League, cara. Precisamos vencer esse jogo. Lá fora, 4 segundos, vai ter que forçar. Vai ter que forçar. Oh! Bola para 3 pontos, vamos!
Caio Cajota, finalmente. Agora sim, ele conectou os dois primeiros pontos dele na partida. 5-3. Situação aqui muito complicada. Tocou a bola lá na frente. Oi! No step back. Caiu, bola de 3 pontos. Ele quer mostrar serviço. 5 pontos já pra ele. Cara, eu não consigo nem fazer gracinha, cara. Eu tô tão nervoso, velho. Eu não sei nem o que vai acontecer. Tá tão imprevisível que eu não quero nem fazer gracinha. É a G-League. É a Liga de Desenvolvimento da NBA. Contra-ataque de rápido. Chica essa bola logo. Kobe. Olha como ele tá jogando, velho. Ele tá encarando como se fosse a última chance da vida. E pode ser mesmo. Pode ser a última chance da vida dele mesmo. Bateu na massa. O passe foi bom. E não conectou. Rebote ofensivo. Rebote ofensivo para confirmar o serviço. Manuel Lawson. Meu Deus, dei o bote errado, dei o bote completamente errado. Dei o bote completamente errado e aí facilitou pro Lewis, né? Kobe! Giro! Mais 2 pontos que cai! Mais 2 pontos que cai do KJ! Essa bolinha ele tá se tornando boa, né? Boa pra ele. Nossa senhora, forçou infinita. A defesa chegou 2 vezes. A defesa do Ignite agora tá ligadaça. Que jogada. Que jogada por cima da defesa agora. 16-5. Bom, olha que vitória parcial. Fui pro banco e não voltei. 43 Ignite, 23 Raptor, 905 na Liga de Desenvolvimento da NBA. É o seguinte. Isso aqui deixa a gente animado. Deixa a gente animado pra gente melhorar nosso contrato no draft. E é claro, a gente conseguir um espaço no draft. Tem isso também. Porque também não é nenhuma certeza que a gente vai chegar no draft, né, cara? E depois, né, tem o mata-mata aqui da G-League. Defesa, defesa, defesa. Keller. Nada. Ai! Meu Deus, cara. No giro dele. E não caiu. O rebote ofensivo tava lá pra confirmar. 9 pontos pro KJ. 45-25. Vitória aqui parcial por 20 pontos. Calma. E step back. O step back ele funciona. O step back pode ser a arma principal do KJ aí durante a sua carreira na NBA, cara. 12 pontos pra ele. Meu Deus. Rebote aqui do KJ. Vamos. 12 pontos. 12 pontos! Sai daí! Quadra a quadra, ele foi pra dunk do outro lado. Justice. Olha a marcação no Justice, bola lá dentro, no Shelton. Vamos só segurar essa vantagem, time, vamos. Time, vamos só segurar essa vantagem. 20 pontos. 20 pontos. Olha o passe curtinho no Cole. Oh,
always a contender. But making it to Team Ignite, I mean, being a big name, it can't hurt. Olha, a defesa chegou bem. Consegui dobrar, consigo dobrar no bloco. Não. Meu Deus, que cobertura maravilhosa. Meu Deus, como que esse cara conseguiu fazer essa bandeja, velho? Bora, tô de PG agora. Nothing makes a coach happier than a display of pure selfless teamwork. Fim de papo no terceiro quarto, cara. 54 a 33. Não teve muita pontuação nesse quarto. 16 pontos, 1 assistência e 1 rebote para o KJ. Ele tá com. Tá bem. C mais 54 a 33. Estamos bem. Get into the fourth quarter, how do you think MB has been so far? A workmanlike performance to this point, not star-making by any measure, but he's contributing for sure. Well, this is the process, guys, bit by bit, brick by brick, getting better. It does. Tries the spin move. A gente está agarrando essa chance, Light Late. Está agarrando essa chance de ficar aqui na G-League e disputar os playoffs, né? Cheguei atrasado, cheguei atrasado. Diaz, MP, he's covered by Taylor. Conseguiu a passagem no pick and roll e mais 2 pontos. Assistência pro AI. Bela jogada agora do pick and roll. A defesa tentou, né? Tentou segurar, tentou se adaptar, mas não teve como. MP outside. Olha, calma. Trabalha a bola com a Jota. Fazer a parede. Fez a parede! Fez a parede! Teve Green! Green Light! Bola para 3 pontos! Vai acabar o jogo! Vitória do Ignite! 84 a 60! Como eu falei, né, cara? Não dá para mudar a dificuldade, realmente. Eu não sei se é script, se é alguma coisa, mas... Perdemos o primeiro jogo e vencemos o segundo. E provavelmente estamos classificados para os playoffs aqui da G-League, né? A que custo, cara? Cara, aos trincos e barrancos aqui, a gente vai para o mata-mata da Liga de Desenvolvimento da NBA. Rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui já, vai ser só um jogo, porque no próximo, se tiverem 2 jogos, vão ser os 2 jogos aí dos playoffs aí. Da G-League, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com seu like, seu comentário. Deixe nos comentários o que você tá achando. O que será que vai acontecer aqui com o menino KJ a partir de agora? O que vai rolar da carreira dele? Se vai ficar na G-League, se vai dar bom, se a gente vai ganhar. E se a gente perder, pra onde a gente vai? O que vai acontecer? A gente vai pra Europa? A gente vai pro segundo round do draft? O que vai rolar? Então deixa nos comentários aí o que você tá esperando para os próximos episódios. Não esqueçam de seguir na Twitch, live todos os dias, 5 da tarde, NBA 2K22. Outro jogo que a gente tá jogando, eu vou começar o Homem-Aranha logo, tô finalizando The Last of Us 2. Vou jogar o God of War também, então espero vocês lá.